Poderia escalar se tivesse mais para baixo. Tenzin, puxa aquela alavanca. Agora sim. Finalmente. É uma ponte. Puxa a alavanca do seu lado. Yaya!
Ótimo, como é que eu vou atravessar? Tem que dar um jeito de chegar lá. Acho que vai ser do modo difícil. E agora? Você deve estar de brincadeira.
Tomara que tenha outro jeito de sair daqui. Jake, ela achou. Devem ser eles. A expedição do Schaffer. Oh. A pedra Tintamani. Mais resina? Olá? Olha só para isso. Atiraram em todos eles? É, Tada. Diga, Rire. Ah, esse é o Irminsu, a árvore da vida. Anenerbe? Meu Deus. Era um DSS. Nagotsemazon. Nazistas? Nazi? Nakonzakagime. O que aconteceria com um homem? Tenzin, o Schaffer fez isso. Ah. Schaffer matou todos. Maré, maré. Sim. Era o único jeito de impedi-los. Xel. Merda. A gente tem que sair daqui. Agora. Ei, tem uma alavanca. É isso aí. Conseguimos. Estamos quase. Droga!
droga! Você tá bem? Oh. Ah, não. Tenzin! Versaço. Pema. Ah, graças a Deus. Ah, Nate. O que houve? O Lazarevich. Ele nos achou. Pema, qual? Eu não sei. O Shafer pegou ela. Kare. Mo Shafer e Am Tuduk. Shafer. Eles foram pro outro lado. Tudo bem. Nate, a culpa disso é nossa. Nós fizemos isso. Tá, fica aqui. Cuida deles. Vamos. Bota pra dentro! Pra dentro! Pula o seu capo! Ele tropei! Estão ali embaixo. Acho que não. Ele já era.
granada! Cara, saiu! Não tinha hora, né? Cara, saiu! Acho que não. Acho que não. Se afastem! Pro chão! Show, jogo show! Pema! Pema! Jangsheng, ala kesho. Ke? Ala kesho, Jangsheng, ala kesho. Shepherd, bigay. Puta merda. Ah, droga. Pula, pula! Por que ele traria um tanque? Legal.
Tendi! Pra onde é que ele foi? Ele tá bêbado? Cuidado!
Lança foguete como o médico. Schaffer, cadê o Schaffer? Nate! Pegaram o Schaffer! Meu Deus! Foi porque ele tinha a adaga. Eu sei. Ei! Depressa, a gente tem que ir! Chega pra lá! Tá bom. Ele no primeiro carro. A gente tem que chegar lá antes que o Lazarevich pegue ele. Tá bom. Eu tenho uma ideia. Hã? O que você tá fazendo? Vou abrir caminho. Vai, pega a direção. O quê? Só pega. Por que você já não me deixou dirigindo isso? Eu não cheguei a planejar tudo. Pois é. Segura firme. Certo. Ah, isso mesmo. Isso.
isso aí. Vambora. É mais perto. Isso aí. Segura! Nos velhos tempos, é? Acho que sim. Tá aí agora. A gente vai até o monastério assustador. O que mais? O Schaffer tá ali.
que está acontecendo? A Zarevich pegou ele. Ah, não. Ah. Pronta para isso? Mais pronta, impossível. Quase lá. Tranquilo? Em silêncio. Vamos. Bela vista. Homens. Não. Eu tava falando das montanhas. Sério. Vamos. Quem não deu entrada? O último caminhão não chegou. Fiquem de olho. Cadê todo mundo? Eles foram pro Lazarevich. Ele levou o velho pro monastério. Levem essas caixas pro monastério. Agora mesmo, senhor. Ele tá vivo! Ele tá vivo! Ah, isso vai doer, mulher! Ney! Ele morreu! Quem não deu entrada? O último caminhão não chegou. Fiquem de olho. Tá vivo! Ele tá vivo! Merda! Isso foi bom! Tá bom. Aqui por cima. Cuidado, soldados. Ainda não nos viram. Beleza, fica aqui. Eu acabo com eles. Mas... Otário. Preciso me aquecer. Dizendo que eu vi alguma coisa. Ah, é só imaginação. Pega! Ah! Ah!
Lá vem eles. Congelando aqui. Até mais. Tô dizendo que eu vi alguma coisa. Ah, é só imaginação. Tá bom. Indo na sua direção. Cuidado. Cuidado! Pelo amor de Deus! Façam ele sair! Apareça! Dois lados!